16, processo 48.500, 809, 2014, dígito 31. Requerimento administrativo interposto pela Santo Antônio Energia S.A., com vistas à postergação do início de suprimento dos contratos de comercialização de energia elétrica do ambiente regulado da usina hidrelétrica Santo Antônio e recontabilização dos contratos de modo a contabilizar no ambiente de contratação livre a energia fornecida durante o período que precede a entrada em operação comercial do sistema de transmissão definitivo. Diretor relator, Dr. André Peptoni, informo que há pedido de sustentação oral. Em 10 de abril de 2017, o então consórcio Madeira Energia, hoje Santo Antônio Energia S.A., Saesa, venceu o leilão número 5/2007 para a compra de energia elétrica proveniente da usina de Santo Antônio. Em 12 de junho de 2008, a Santo Antônio foi outorgada a Saesa, a usina, para início de operação comercial em 1º de dezembro de 12, conforme consignado no contrato de concessão número 1, data posteriormente alterada para 15 de dezembro de 11, nos termos do segundo termo aditivo celebrado em 23 de agosto de 2010. Nos termos do edital, a Saesa se comprometeu a comercializar 70% da garantia física no ambiente regulado e os 30% remanescente no ambiente de contratação livre. E de acordo com o contrato de comercialização de energia elétrica no ambiente regulado, celebrados, o início do período de suprimento ocorreu às 0 horas de 1º de janeiro de 2012, com duração de 30 anos. E a Energia Sustentável do Brasil, por sua vez, venceu o leilão número 5, a Giral, recebendo concessão de uso de bem público para a geração de energia elétrica por meio da exploração da usina de Giral, regulada pelo contrato de concessão número 2, de 13 de agosto de 2008. O início da operação comercial estava previsto para 1º de janeiro de 13, segundo consignado no primeiro termo aditivo, celebrado em 17 de setembro de 12. E o início do suprimento da energia no CCAR estava originalmente previsto em 1º de janeiro de 13. E em 31 de outubro de 2008, foi licitado o sistema de transmissão do complexo do Rio Madeira. Ao todo, venceram 5 transmissoras, e a figura 1 apresenta o diagrama elétrico da atual configuração do complexo. As instalações de transmissão tracejadas ainda não estão operando. E o que a gente observa é que em ambos os projetos sofreram diversos reveses operacionais em razão de questões ambientais, de engenharia, de greves e atrasos no sistema de transmissão. E por meio dos despachos 284 de 1º de fevereiro de 13 e 1732 de 4 de junho de 13, a diretoria da ANEEL decidiu deslocar o cronograma da implantação da OHE Giral para 1º de agosto de 2013, data da disponibilização para teste da linha de transmissão Porto Velho Araraquara, ou seja, o primeiro bipolo, consoante o termo de liberação provisório emitido pelo Operador Nacional do Sistema. Em 8 de maio de 2013, a Saesa solicitou a concatenação de seu cronograma com o sistema de transmissão definitivo, também em pretendida isonomia com a decisão proferida para Giral e consequente afastamento de qualquer penalidade, encargo contratual ou regulatório. O empreendedor alegou ter evitado todos os esforços possíveis e realizado investimentos por meio da mobilização de recursos materiais e humanos necessários para antecipar a implantação da usina de Santo Antônio, inclusive com a construção da subestação provisória que permitiu a conexão provisória da usina ao Sistema Interligado Nacional por meio da subestação Porto Velho 1. E de acordo com a Saesa, o investimento na execução da subestação provisória, adicional em relação às instalações de interesse restrito originalmente estabelecidas, proporcionou transmitir toda a energia gerada pela usina de Santo Antônio, em que pese o atraso e a indisponibilidade do sistema de transmissão definitivo. Asseverou ainda a Saesa que a subestação provisória exerceu relevante função ao possibilitar os testes das instalações do primeiro bloco do back-to-back, o das instalações das conversoras e do próprio primeiro bipolo. E à semelhança do caso de Giral, a Saesa afirmou ter experimentado atraso em seu cronograma, resultando em prejuízo para a concessionária. Nesse sentido, reiterou que o atraso na entrada em operação da linha de transmissão definitiva também se aplicava e repercutia no período previsto para entrar em operação comercial da usina de Santo Antônio durante o processo de sua antecipação. E pela nota técnica número 8, de 12 de fevereiro de 14,
a nota técnica conjunta entre a extinta Superintendência de Mercado e a Regulação da Geração, examinaram o pleito e opinaram pelo indeferimento. Já na nota técnica 76, de 12 de março de 2014, a concessão de geração da ANEEL examinou os fatos e argumentou e os argumentos da Saesa e opinou favoravelmente pela postergação do cronograma nos termos pleiteados. E por intermédio do memorando número 87, de 2015, essa relatoria, agora em 20 de março, solicitou cálculos à regulação da geração considerando premissas informadas. Os cálculos foram apresentados pela SRG mediante o memorando 35 de 8 de abril de 2015. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Gustavo Assis de Oliveira, representante da Santo Antônio Energia. Bom, senhor diretor-geral, senhores diretores, dando continuidade aos temas de interesse da OGS Santo Antônio, como bem colocado pelo eminente relator, este tema se refere à necessidade de um tratamento jurídico regulatório adequado para a situação peculiar de Santo Antônio, de modo a contemplar, de um lado, o atraso no cronograma de implantação da usina, já evidenciado por ocasião do item anterior, e, por outro, a indisponibilidade do sistema de transmissão definitivo do complexo do Rio Madeira. Então, já há um histórico de precedentes da agência nesse sentido, que se convencionou chamar de concatenação, no sentido de evitar o repasse de prejuízos ou de sobrecursos aos consumidores, diante de um lado, atraso da geração, vis-à-vis ao atraso de agência de transmissão. O fundamento do pedido é, basicamente, por isonomia, o que foi decidido para o HE geral por meio dos despachos 284 e 1732, de 2013, e especificamente a cláusula 5.1 do CCARs, que prevê que o atraso em operação comercial das instalações de transmissão não desonera o comprador do pagamento. Então, exatamente para se evitar que o consumidor pague duas vezes, é que se construiu uma solução, um tratamento jurídico regulatório. Não se questiona o momento em que esse tratamento foi dado para o HE geral, mas a partir da premissa e dos conceitos que foram consolidados, não só naquele caso, mas em outros casos, se possa universalizar esse critério de decisão, e o pleito de Santo Antônio tem basicamente esse viés. E também uma das premissas que é considerada é que, ao fixar o cronograma da UHE Santo Antônio, a ANEEL, por meio do segundo termo aditivo de ampliação do cronograma, a ANEEL se comprometeu ou fixou um cronograma com marcos temporais definidos e individualmente considerados por unidade geradora. E, mais uma vez, o início de atendimento do CCARs está vinculado à operação da 16ª unidade geradora, na medida em que aquele bloco de garantia físico proporcionado pela antecipação foi reconhecido e foi comercializado pela agente com o respaldo da ANEEL ao aprovar o segundo termo aditivo, com a premissa básica econômico-financeira, contratual e jurídica de que essa energia seria comercializada no ambiente de contratação livre. Então não há que se falar em prevalência do ACR em detrimento do ACL. Ambos são um conjunto de obrigações do empreendedor para atendimento e recebem tratamento jurídico específico para cada um, e a agência se autovincula ao cronograma que antecipou e, portanto, tem só, não que preservar a posição do agente, como inclusive tutelar essa posição jurídica incorporada ao contrato de concessão do agente ao antecipar o cronograma com a permissão de vender essa energia excedente no ambiente de contratação livre. Então, na percepção do agente, não há uma discrepância ou uma prevalência dos compromissos regulados em detrimento dos compromissos livres. Devem ser analisados em sua totalidade, já que referendados pela ANEEL ou, pelo menos, admitidos como componentes do patrimônio contratual do agente ao antecipar o cronograma. Pois bem, então, dada essa premissa de que Santo Antônio, apesar de antecipado em relação ao cronograma original, e aí retomamos aquele conceito de que só existe um cronograma, que é o cronograma vigente da Santo Antônio, está atrasado em relação ao cronograma vigente, e, por outro lado, não havia, naquele momento de entrada em operação comercial ou de início do suprimento do CCARs a partir da 16ª unidade geradora, dezembro de 12, não havia sistema de transmissão definitivo suficiente para escoar a energia gerada por Santo Antônio, é que se busca uma convergência de posições no sentido de dar o tratamento adequado para essa situação. Ou seja, Santo Antônio estava atrasada de um lado, não poderia atender a totalidade de seus compromissos, e por outro não havia sistema de transmissão definitivo que permitisse o escoamento dessa energia.
E aí, a peculiaridade de Santo Antônio, pelo fato de estar em operação comercial, mas não existe, do ponto de vista jurídico ou regulatório, qualquer impedimento que seja dada a concatenação parcial. O que a ANEEL tem já como uma massa de precedentes é o sentido de concatenar a totalidade dos compromissos contratuais de um determinado empreendimento. Na situação peculiar de Santo Antônio, não há necessidade ou obrigatoriedade de se concatenar a totalidade das obrigações, porque essas obrigações são estabelecidas unidade geradora por unidade geradora, e como Santo Antônio estava em operação comercial, há a possibilidade de se estabelecer uma concatenação parcial, ou seja, a partir da 16ª unidade geradora, já que as anteriores estavam comprometidas com o atendimento ou suprimento do ACL em virtude da antecipação. Então, não há qualquer óbice para essa concatenação parcial, e aqui a gente traz uma linha de tempo apenas para transmitir a ideia ou a percepção dos eventos ou da entrada em operação comercial das instalações de transmissão ao longo do tempo, para evidenciar que, se de um lado Santo Antônio estava atrasado em relação ao cronograma vigente, por outro lado, o sistema de transmissão definitivo também não estava apto a permitir o escoamento. Então, travou aqui a apresentação. Mas, enfim, podemos seguir no sentido de que aquela primeira data em vermelho significa que a instalação de back-to-back estava disponível, mas ela não tinha sustentação ou autonomia em relação ao arranjo provisório que Santo Antônio construiu para poder viabilizar essa antecipação. O que aconteceu? Santo Antônio viabilizou a antecipação por meio do arranjo provisório e, posteriormente, em função do atraso do sistema de transmissão definitivo, o próprio ONS se manifestou no sentido de que essa subestação provisória teria um interesse sistêmico para garantir confiabilidade e segurança no suprimento de todo o sistema. Então, essa subestação provisória, inicialmente concebida para viabilizar a antecipação, acabou se tornando uma instalação de interesse sistêmico para viabilizar a própria manutenção do sistema. Então, nesse momento, não havia ainda uma instalação sistêmica de caráter definitivo, exatamente porque ela estava dependente da subestação provisória. E, no segundo momento, já em 27/11/2013, é a partir de quando o ONS confere a operação, o termo de liberação definitiva do primeiro bipolo, e aí então se passa a admitir a existência de instalação sistêmica que permita o escoamento da energia de Santo Antônio. Então, na verdade, o pleito de Santo Antônio é de que se concatene o início de suprimento dos CCARs a partir da liberação comercial do primeiro bipolo, ou seja, 27/11/2013, que é a partir de quando se tem uma instalação sistêmica que pudesse transmitir a energia de Santo Antônio. Aqui a gente traz um quadro comparativo, exatamente pelo fato do pedido estar amparado na isonomia com a situação de Giral, e basicamente ambos aproveitamentos estratégicos, instalados na mesma cascata e dependentes de um mesmo sistema de transmissão de definitivo. Ambos os empreendimentos estavam atrasados em relação ao seu cronograma de obras vigente, de Santo Antônio dentro da antecipação, mas era o cronograma vigente, e Giral em relação ao cronograma original, com datas diferentes de início de suprimento do CCAR. Mas, de qualquer forma, Santo Antônio havia performado, embora, repita-se, essa performance não era suficiente para atender a totalidade de seus compromissos contratuais, e em ambos os casos havia ausência ou, pelo menos, limitação do sistema de transmissão definitivo que impedia a injeção de energia no sistema. E aí, o termo considerado para fins de disponibilização do sistema de transmissão definitivo foi o termo de liberação definitiva do primeiro bipolo. Então, aqui trazemos algumas considerações sobre a diferenciação dos atos que foram implementados no sentido de liberar a operação comercial do sistema de transmissão, e sempre em caráter precário e dependente do arranjo provisório, daí porque se afirmar que não havia um sistema de transmissão definitivo com sustentação autônoma que pudesse escoar energia, ela sempre esteve dependente do arranjo provisório de Santo Antônio, então daí porque também a necessidade se dá um tratamento específico para essa situação, já que Santo Antônio antecipou com recursos próprios e fez esse arranjo provisório para viabilizar a antecipação, de modo que não se pode apropriar ou condicionar a escoamento da energia para atendimento de ACR com base nessa instalação, na medida em que já
objeto de contratos e atos jurídicos perfeitos com terceiros, então não há que se falar também em disponibilidade de sistema de transmissão definitivo antes de 27 de 11 de 2013, que é quando o ONS confere efetiva entrada em operação comercial do primeiro bipolo. Aqui a transposição da carta do ONS que materializa essa situação. Então, como conclusão parcial, a gente pode afirmar que inexistiam instalações sistêmicas autônomas independentes da subestação provisória antes de novembro de 2013 que pudesse viabilizar a injeção de energia no sistema da UHE Santo Antônio e que, portanto, a ausência dessas instalações permite a concatenação do cronograma de suprimento da UHE Santo Antônio com a disponibilidade do sistema de transmissão definitivo. Então, para não alongar e tomar o tempo de vossas senhorias, a gente conclui requerendo esse tratamento isonômico em relação à SBR mediante concatenação do cronograma de suprimento com a disponibilidade do sistema de transmissão definitivo, atentando-se ainda para a limitação de escoamento dessa energia. Ok. Procuradoria. Trata-se aqui do pleito da Santo Antônio Energia para postergação do início do suprimento dos seus contratos, com uma alegação aqui de isonomia em relação ao caso de geral. Nesse processo aqui, a Procuradoria não foi demandada a se manifestar, de modo que a nossa manifestação aqui, no ponto de vista da regularidade da instrução, da competência da ANEEL, que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. O complexo do Rio Madeira é constituído por um conjunto integrado de projetos de infraestrutura composto por duas usinas de grande porte, a UHE Santo Antônio com 3.150 MW e a UHE Giral com 3.450, pelo sistema de transmissão composto por dois bipolos HVDC em tensão de 600 kV com 3.500 MW cada, e por duas estações conversoras back-to-back com 400 MW cada para transportar 6.300 MW para a região sudeste e 800 MW para o sistema Acre-Rondônia, esse aparato de transmissão, né, tudo em 230 kV. E a ocorrência de atraso na implantação do sistema de geração e transmissão do complexo Rio Madeira se deve, em parte, ao ineditismo de obras dessa envergadura na região norte e à complexidade inerente à integração de projetos com diferentes provedores de solução de engenharia. Ao todo, são 7 concessionárias, 2 de geração, 5 de transmissão, o que representou um significativo desafio no que concerne à coordenação e à programação das atividades de implantação desses empreendimentos. A Saesa afirmou que as dificuldades vivenciadas pelo UHE Santo Antônio no que diz respeito aos atrasos no sistema de transmissão definitivo eram análogas àquelas experimentadas também pela usina de Giral, demandando então a mesma resposta regulatória. Cabe a nós, regulador, avaliar os dois casos e perquirir as razões de fato e de direito atinentes a cada situação, para avaliar a existência da alegada similitude de circunstâncias em sejar o mesmo remédio regulatório. Vamos aqui se deter a esse caso geral. É até bom esse processo estar sendo deliberado nessa sessão, até porque no período anterior nós também deliberamos o processo geral, então temos bem presente aqui as características de geral. Então vamos ver o que aconteceu com a usina de geral. Inicialmente é necessário caracterizar adequadamente tanto a decisão tomada para a SBR, que é a geral, quanto o pleito de isonomia interposto pela Santo Antônio, pela Saesa. Então, a postergação do início de suprimento dos contratos regulados é um meio para se alcançar um fim específico, que, no caso, é reconhecer a inexigibilidade das obrigações comerciais assumidas no período em que se constata a existência de óbices ao escoamento de energia produzida pela usina. Então, quando a SBR, ou seja, quando o Giral pleiteou a alteração do cronograma de implantação de sua usina, com o consequente rebatimento na data de início de suprimento dos CCARs, a diretoria colegiada entendeu
como restrição de transmissão, a priorização do escoamento da usina de Santo Antônio pelo back-to-back. Apesar de essa instalação integrar o sistema de transmissão definitivo juntamente com os bipolos e possibilitar o escoamento da energia produzida para ambos os empreendimentos, optou-se regulatoriamente por considerar que a energia proveniente da usina de Santo Antônio, naquele momento em estágio avançado de implantação, utilizaria as duas estações conversoras back-to-back com 400 MW em sua plenitude, restando para o Gaia Giral, que se encontrava mais atrasado, com a energia por ela produzida por meio do bipolo. E de acordo com a nota técnica 30 de 25 de janeiro de 2013, expedida pela SCG, que examinou o pleito de alteração do cronograma da Gaia Giral, o atraso no cronograma vigente acarreta por óbvio implicações comerciais que afetam os compradores de energia da usina e o próprio agente de geração. E da nota técnica 30 da Superintendência de Concessão e da Geração, transcreve-se o seguinte excerto, que pondera a SCG, que segundo a SEM, se houver postergação do início do suprimento do CCAR de modo a compatibilizá-los com as novas datas de operação comercial, haverá exposição das distribuidoras ao preço do mercado de curto prazo. E a energia não entregue no âmbito do CCAR será substituída por energia comprada no mercado, a custos repassados ao consumidor. E já a SRG opinou que o cronograma não deve ser alterado em relação ao que foi definido para o primeiro termo aditivo, aplicando-se as penalidades contratuais, contratos de concessão e de comercialização cabíveis, confirmando-se o atraso. E na quarta reunião pública ordinária da diretoria, 1º de fevereiro de 2013, o então diretor Edivaldo Santana, assim se manifestou quanto ao pleito de postergação do início do suprimento CCAR de Giral. Então vou ler aqui os motivos que conduziram o Edivaldo a apresentar essa proposição, que foi acompanhado pelo colegiado. Então, para complementar o processo que foi retirado de pauta na sessão do dia 29 de janeiro, o Edivaldo, diretor Edivaldo, consultou a SRG a respeito dos limites do sistema de transmissão atualmente disponível, que é aquele provisório construído pela OHE Santo Antônio, complementado por um back-to-back integrante do sistema definitivo. A SRG, pelo memorando número 21, e em reunião realizada com o diretor Edivaldo e com a presença da fiscalização da ANEEL, informou que a capacidade de transmissão de energia gerada na região, o OHE Samuel, Rondon e Santo Antônio, por meio do sistema de transmissão ainda incompleto, já está sendo plenamente utilizada. Por outro lado, segundo a fiscalização do Serviço de Eletricidade e a da Regulação da Transmissão, a estação retificadora na subestação coletora Porto Velho, instalação do sistema de transmissão definitivo para ser testada, necessita de um número mínimo de máquinas, de 12 a 16 unidades geradoras em operação. E o ONS, em tratativa com o fornecedor dos equipamentos, está estudando alternativas para viabilizar os testes de energização de tal instalação, com apenas 10 máquinas, mas ainda não viabilizou a solução para esta alternativa. Nesse contexto, a prorrogação do cronograma deveria ser condicionada a essa condição de teste. E diante da possibilidade de atrasos da entrada em operação das máquinas de Giral, comprometer o cronograma de testes estabelecido para a instalação de transmissão, entende o diretor Edivaldo prudente deferir inicialmente o pleito de postergação do cronograma somente para o período em que a falta de unidades geradoras da usina não comprometa a realização de tais testes. E, portanto, acha prudente o diretor Edivaldo postergar o cronograma de implantação da usina para que a data de entrada em operação das primeiras máquinas ocorra até 1º de março de 2013, tendo em vista que a geração correspondente não seria transmitida. E nesse contrato ela é remunerada, ou seja, caso a máquina fique pronta, o contrato tem que ser remunerado, mesmo não havendo transmissão. E a partir dessa data, como a implantação da retificadora, a usina de Giral seria necessária para permitir a execução dos testes que são, por sua vez, necessários para a conclusão da instalação do sistema de transmissão. Entretanto, caso seja comprovado que até 28 de fevereiro que não há impedimento para a realização dos testes necessários à estação retificadora, devido à falta de unidades geradoras em operação, o cronograma da usina de Giral poderá ser postergado enquanto estiver mantida tal condição até 1º de maio, o que acontecer primeiro finaliza a sua ponderação.
Nesse sentido, se encontra esse entendimento se encontra, então, sedimentado no despacho 284 de 2013. E, posteriormente, já em 4 de junho de 2013, na 20ª reunião pública, o diretor relator da matéria, assim se manifestou quanto ao pedido de alteração do cronograma de implantação de Giral, que no dia 29 de maio foi protocolado, então, a carta do ONS, que destaca que em reunião realizada no dia 22 de maio de 2013, com a presença de todas as empresas envolvidas, o cronograma da linha de transmissão teria sido revisto, passando a entrar em operação para 1º de julho, e que apenas as máquinas da usina de Santo Antônio já disponíveis seriam necessárias para o teste do bipolo 1. E este resultado precisam ser analisados pelas áreas técnicas da ANEEL. E, no entanto, no que diz respeito à data e não ao teste, já existe pelo menos um precedente que, quando a data de entrada em operação comercial cai no meio do mês, a mesma pode passar para o início do mês seguinte. Esse entendimento se encontra, então, no despacho 1732, transcrito a seguir. Resolve postergar a data de entrada em operação comercial das unidades geradoras e o início do suprimento então, de energia do CCR de Giral, no sentido de concatenar tais datas com o período de 30 dias antes da entrada em operação comercial da linha de transmissão prevista para 1º de julho de 2013. Registra-se que na 31ª reunião, em 20 de agosto, o ex-diretor Edivaldo esclareceu sobre a interpretação a ser dada à expressão concatenar tais datas com o período de 30 dias antes da entrada em operação da linha de transmissão prevista para 1º de julho, quando foi elucidado que o cronograma da usina de Giral fora deslocado então para 1º de agosto de 2013, data de disponibilização para teste da linha de transmissão Porto Velho Araraquara. Releva-se, senhores diretores, que a concatenação do cronograma da usina de Giral para 1º de agosto de 2013 implicou, necessariamente, a impossibilidade de qualquer atribuição de garantia física à usina até aquele novo marco. E aqui é um ponto importante, que diante da limitação física, então, ou seja, como não tem condições físicas, ele está sendo jogado para frente, mas também não está vindo o amparo de garantia física que poderia também ensejar a alocação de MRE. Então ele não tem obrigação comercial, mas também não recebe energia do MRE porque não tem garantia física. Essa é a principal diferença entre os dois casos. E com efeito, somente a partir de 1º de agosto de 2013 e na medida da operação comercial das unidades geradoras seria possível então atribuir qualquer garantia física à usina de Giral. Aqui o que eu quero dizer é o seguinte, se a usina tem garantia física, ela faz jus a receber energia do mecanismo do MRE. Então, mesmo não tendo condições físicas de operar, mas a energia do MRE é alocada para ela na exata medida da garantia física. Então, nesse caso, deslocou-se a obrigação comercial da usina para 1º de agosto, também não foi alocada nenhuma garantia física para a usina. E também porque a usina não tinha nenhuma máquina de geração. A primeira só veio acontecer lá em setembro. Agora vamos analisar o caso de Santo Antônio. A Saesa sustentou, por sua vez, que a ocorrência de limitação da capacidade de transporte do sistema de transmissão definitivo deveria desobrigá-la também, a exemplo que foi feito com o Giral, dos compromissos CCAR durante o período em que ocorreu a limitação. Observa-se que o critério limitação na capacidade de transporte foi fundamental para concatenar o início do suprimento dos CCARs de Giral com a data de entrada em operação comercial do bipolo do sistema de transmissão definitivo. Entendeu-se como limitação na capacidade de transporte do sistema de transmissão definitivo a priorização dada a Santo Antônio, que, em estágio mais adiantado de obras do que a de usina de Giral, já disporia de unidades geradoras em quantidades suficientes para usar integralmente as instalações da estação conversora back-to-back. E, desse modo, antes de prosseguir a análise do pleito da Santo Antônio, deve-se investigar, senhores diretores, a existência ou não de restrições na rede para escoar a energia produzida entre o início da entrada em operação comercial das unidades geradoras de Santo Antônio, em 15 de novembro de 2011, até a data de disponibilização do primeiro bipolo do sistema de transmissão definitivo. Então, vamos ver como é que está a capacidade de transmissão das usinas do Madeira. E, de acordo com o ANS, entre novembro de 2011 e novembro de 2012, o sistema de transmissão da região
Acre e Rondônia era constituído por um circuito em 230 kV, entre a subestação de Vilhena e Samuel, e um circuito entre a subestação de Porto Velho e Rio Branco. E a usina de Santo Antônio foi integrada a esse sistema mediante um transformador provisório de 525-230 kV, 465 MVA, na subestação coletora Porto Velho, conforme ilustrado na figura 2. E por intermédio da carta 42 de 10 de janeiro, o operador assinalou que o fluxo máximo do transformador provisório era de 260 megawatts entre junho e novembro de 2012, em decorrência de restrições na rede e que essa restrição impactava diretamente a geração da usina de Santo Antônio. E pela carta 1326, de 2 de setembro de 14, o ONS informou que entre dezembro de 12 e janeiro de 13, entraram em operação o segundo circuito de 230 kV entre a subestação Porto Velho, Abunã e Rio Branco, e o primeiro bloco da estação conversora back-to-back, 400 MVA, conforme ilustrado na figura 3, que só veio ocorrer, então, entre dezembro de 12 e janeiro de 13. E o ONS destacou que as restrições associadas ao fluxo da linha de transmissão 230 kV Samuel Ariquemes e, adicionalmente, o fornecimento do Acre Rondônia para o Mato Grosso restringiram não somente a geração do Algás Santo Antônio, quanto também a geração em todo o sistema Acre Rondônia e que as limitações impostas pelos equipamentos das estações conversoras back-to-back e do transformador provisório, totalizando 400 MW, impunham restrições diretas à geração na UHS Santo Antônio. E entre fevereiro de 13 e novembro de 13, com a incorporação do segundo circuito de Vilhena até Samuel e o segundo bloco da estação conversora back-to-back, as limitações impostas pelos equipamentos back-to-back e pelo transformador provisório passaram a totalizar então 520 MW, permanecendo as restrições já mencionadas no sistema Acre e Rondônia, e a figura 4 ilustra essa situação. E por meio de carta de 1326, o ONS ressaltou que, nesse período, mantivera a estratégia de não comissionar o bibloco do back-to-back totalizando 800 MW, porque essa configuração exigiria a execução de testes durante 30 dias, o que resultaria em restrições energéticas significativas no período dos ensaios, as quais eram incompatíveis com a política de operação energética vigente, uma vez que a geração térmica já se encontrava em seu valor máximo, e restrições na geração das usinas do Rio Madeira imporiam ainda questões adicionais de reservatório das demais unidades hidrelétricas do Sistema Interligado Nacional. Conclui-se que, a partir do relato do ONS, que o transformador provisório operou em paralelo com back-to-back até entrar em operação do primeiro bipolo, sendo fundamental, isso reconhecido pelo próprio operador nacional do sistema, sendo fundamental para a operação do complexo do Madeira, sem o qual, até o momento, não seria possível restabelecer esse sistema em caso de perturbação que implique o desligamento completo das UHS Santo Antônio e Giral. Agora vamos ver a questão da isonomia entre Santo Antônio e Giral. Então, ao se constatar que houve limitação na capacidade de transporte do sistema de transmissão definitivo, deve-se investigar em que medida a limitação para o escoamento da usina de Santo Antônio é compatível com a verificada para a usina de Giral. E a obrigação comercial de Giral foi entendida como não exigível entre fevereiro e julho, que era 31 de janeiro até o final de julho, então praticamente os meses de fevereiro e julho de 2013, pela limitação da capacidade de transporte de energia do sistema de transmissão definitivo. Embora as instalações das estações conversora back-to-back tivessem operação desde novembro de 2012, a ANEEL, para analisar o pleito SBR, entendeu que o uso do primeiro bloco das estações conversoras era priorizado para Santo Antônio. E, desse modo, como a limitação alcançou 100% da capacidade então disponível na estação conversora back-to-back, foi decidido que não haveria necessidade de se obrigar Giral, naquele momento, com o cronograma de implantação atrasado, a entregar energia para a qual não haveria possibilidade de escoamento. Consequentemente, não foi atribuída a Giral qualquer garantia física e, consequentemente, qualquer alocação de energia do MRE. Para a Santo Antônio, a diferença
residia no fato de que, o cronograma de implantação da OGS Santo Antônio, ainda que atrasado em relação ao da antecipação, que é o quarto termo aditivo ao contrato de concessão, transcorreu em ritmo suficiente para colocar unidades geradoras em operação comercial e injetar energia no sistema interligado nacional, em que pese as restrições existentes na rede do sistema Acre Rondônia. Observa-se que não há igualdade de circunstâncias entre os casos da UHE Giral e o da HE Santo Antônio. Enquanto Giral não tinha como escoar a energia por ela produzida, a UHE Santo Antônio tinha condição de fazê-lo, ainda que parcialmente, observados os limites operativos fixados pelo ONS no atendimento à carga do sistema Acre Rondônia. Conclui-se não ser pertinente conferir ao UHE Santo Antônio tratamento idêntico ao conferido à Giral, pois as situações fáticas não eram idênticas. Ressalta-se que a pretendida isonomia no resultado não é possível diante da realidade diferenciada. Não se pode negar, contudo, que as circunstâncias que ensejaram a alteração da data de início de suprimento ao UHE Giral também estavam presentes no caso do UHE Santo Antônio, ainda que diferente intensidade, já que havia restrição da capacidade de transporte sistêmico em ambas as situações. Nesse contexto, o tratamento isonômico consiste na adoção do mesmo conjunto de premissas utilizadas no caso de Giral para Santo Antônio. Com efeito, a verdadeira igualdade consiste precisamente em tratar desigualmente os desiguais na medida de suas desigualdades. Este é o sábio ensinamento reproduzido o pensamento de Aristóteles, divulgado no Brasil por Rui Barbosa. O que motivou o afastamento, então, integral da exigibilidade contratual de Giral no período em que antecede a operação do primeiro bipolo no sistema de transmissão definitivo foi o entendimento de que haveria limitação total na capacidade de transporte de energia. Assim, no caso de Santo Antônio, somente é factível discutir o afastamento parcial da exigibilidade dos contratos regulados nesse mesmo período, uma vez que a limitação da capacidade de transporte foi igualmente parcial. E o escoamento de energia produzida pelo Complexo Hidrelétrico do Rio Madeira para o sistema Acre Rondônia, via sistema de transmissão definitivo, ocorreria pelos dois blocos da estação conversora back-to-back, totalizando 800 MVA, observadas as restrições operativas locais. Em razão das restrições apontadas pela ANS, até hoje não foi possível operar os dois blocos do back-to-back em paralelo, e como relatado, a operação das usinas do Complexo Rio Madeira entre dezembro de 12 e novembro de 13 foi realizado com um transformador provisório disponibilizado pela Santo Antônio, um transformador de 465 MVA, em paralelo ao primeiro bloco do back-to-back. Haja visto os benefícios do transformador provisório à operação da usina de Giral e Santo Antônio, assinalados nesse voto, considerando as limitações operativas aplicáveis diretamente ao fluxo de energia proveniente da usina de Santo Antônio por meio das instalações do back-to-back e do transformador provisório, propõe-se considerar como critério para quantificar a limitação parcial na capacidade de transporte da UHE Santo Antônio entre dezembro de 12 e novembro de 13, a razão entre a capacidade de transporte disponibilizada pela instalação de transmissão do sistema definitivo, o back-to-back, e a de transporte total disponibilizada, que inclui a capacidade do transformador provisório da Saesa. E por esse critério, apenas 46,24% da capacidade de transporte disponibilizada para a usina de Santo Antônio provinha das instalações de caráter sistêmico. Os 53% e restante provinha das instalações por ela providenciada. O restante da capacidade de transporte foi promovido diretamente pela própria Saesa por meio de transformador provisório por ela própria instalado. A partir da entrada em operação então do primeiro bipolo, foi possível viabilizar a transferência para o Sudeste da maior parte da potência gerada, então, pela usina de Santo Antônio, ainda que, no primeiro momento, durante os testes do GSC, tenha sido necessário limitar a potência transferida pelo primeiro bipolo a 700 MW e operar com back-to-back desligado e limitar o fluxo máximo do transformador provisório a 400 MW. De qualquer modo, verifica-se que, consoante informado pelo ONS, o transformador provisório permanece importante para a operação do sistema mesmo após novembro de 2013, fato que não será objeto de análise nesse voto, mas no âmbito do outro processo que também está em minha relatoria. Quanto ao rebatimento da limitação na capacidade de transporte das instalações de caráter sistêmico nas obrigações comerciais assumidas pela Saesa,
no período anterior à entrada do primeiro bipolo, pondera-se que entre dezembro de 12 e novembro de 13 somente seria exigível da Saesa a entrega dos montantes originalmente contratados limitados à capacidade de transporte sistêmica correspondente a 400 MW, ou seja, do primeiro bloco do back-to-back. Verifica-se que tal limitação foi alcançada em julho de 13, quando era exigível da UHS Santo Antônio a entrega de 424 MW médios, superando, pois, a capacidade de transporte então existente disponibilizada. E a ultrapassagem do limite ocorreria até 26 de novembro de 13, data de entrada em operação do primeiro bipolo, quando eram exigíveis 623 MW da UHS Santo Antônio. E a tabela 1 apresenta mensalmente os montantes contratados da UHS Santo Antônio no ambiente regulado. Então nós temos aqui, a partir de dezembro de 2012, a quantidade de megawatts médios contratados no ambiente regulado. Então a gente inicia dezembro de 12 com 51,48 e chega no final de julho de 13 com 424,69 e avançando até novembro de 13 com 623,35. Reconhece, todavia, que, ao contrário do que ocorreu com o Giral, a Santo Antônio, apesar da limitação da capacidade de transmissão sistêmica, ela não foi impedida, em momento algum, de colocar as unidades geradoras em operação comercial e lhe foi atribuída a correspondente garantia física para fazer frente às obrigações comerciais assumidas no ACR. E esse que é o principal ponto que sobressaiu dos debates promovidos internamente com as áreas técnicas e com os diretores. A principal diferença, então, entre um caso e outro é que, no caso de Santo Antônio, lhe foi atribuída a garantia física, o que lhe permite fazer frente aos compromissos assumidos no ACR. E a tabela aqui apresenta a obrigação contratual versus garantia física. Então, em dezembro de 2012, havia uma garantia física prevista de 142 megas médios e uma obrigação contratual de 51,49. E assim eu sigo na tabela até dezembro de 13. E na tabela aí, consoante demonstrado então na tabela 2, as restrições da capacidade de transmissão sistêmica não impediram ao UHS Santo Antônio de, a tempo e modo, receber a correspondente garantia física alocada à usina pelo contrato de concessão. Número 1. Destaca-se que, conforme registrado pela extinta SEM e pela SRG na nota técnica número 8 de 2014, mesmo sem possibilidade de escoamento da energia produzida, a ANEEL autorizou a entrada em operação comercial de duas unidades geradoras adicionais, a 15 e a 17, para possibilitar os testes de comissionamento das instalações das conversoras do bipolo. E a tabela mostra, então, os recursos requisitos ao UHS Santo Antônio, essa tabela 3. Aqui eu chamo a atenção, senhores diretores, que em janeiro de 12, a empresa havia comercializado 38 megas no ambiente livre, a obrigação do ambiente regulado só aparece um ano depois, praticamente em dezembro de 12, e é quando começa a entrar em operação comercial as unidades geradoras da usina. E o que se pondera é o seguinte, é que, vamos lá, em dezembro de 12, a empresa tinha um contrato de 870 megas no ambiente livre e 51 megas no ambiente regulado. E como é que ficou a alocação de energia? A empresa gerou 221 megas médios e obteve do MRE a alocação de 273,24 e comprou no mercado 408,52. O que a gente coloca na análise, nos debates que foi feita a exaustão, é que, para se ter total isonomia com o caso de Giral, ao deslocar a obrigação da empresa das avenças no regulados, ensejaria também a não alocação da energia no MRE. Porque a questão da limitação física, embora existente, e a gente constatou tudo que foi colocado, reproduzir aqui no voto um pouco do que foi colocado na sustentação oral do agente, é fato, mas como medida para avançar nessa questão física, tem a questão comercial, que é a alocação do MRE, coisa que não houve em geral. Então, para haver total isonomia, uma das possibilidades seria isentá-la até agosto, mas também seria desonerado o MRE. O MRE não poderia estar
alocando essa energia. Mas a gente viu também que essa não era a melhor alternativa regulatória, e a melhor alternativa regulatória era manter, de fato, os despachos comerciais. Entretanto, diante dessa motivação, é que a principal diferença entre um caso e outro, daí porque não poderia conferir o que chamamos aqui de mesmo remédio regulatório. Então, a tabela 3 apresenta a distribuição mensal dos requisitos, contratos de venda celebrados no ACL e no ACR, e dos recursos contratados de compra de energia, geração própria, alocada pelo MRE da UGE Santo Antônio entre 12 e 13. E dessa forma, constata-se que, apesar das restrições da capacidade de transmissão sistêmica, as unidades geradoras da UGE Santo Antônio não foram impedidas de entrar em operação comercial, receber a alocação correspondente da garantia física e perceber a respectiva receita do CCAR. Rememora-se que os CCAR celebrados pela Saesa contém cláusula que lhe assegura o recebimento da receita de venda em caso de atraso nas instalações de transmissão, desde que suas unidades geradoras estejam em condição operacional. Que foi o que motivou a agência a conceder a operação comercial daquelas duas unidades, mesmo não tendo o sistema. Ressalta-se que, ainda que se destaque a limitação de 400 MW de capacidade de transporte sistêmico, observa-se que as eventuais diferenças foram cobertas pelo MRE, era o que falava, que existe exatamente para anular essas eventuais dificuldades do despacho do ONS. Então, logo, percebe-se que, no caso da UGE Geral, é substancialmente diferente do caso da UGE Santo Antônio, apesar da semelhança decorrente da existência de ambos na restrição de transmissão. A UGE Geral, ao contrário da de Santo Antônio, não poderia, até a data da concatenação, receber a alocação de garantia física, nem ser socorrida pelo MRE e eventuais dificuldades no atendimento ao despacho físico do ONS. Destaca-se que, na nota técnica número 8, que recomendou o indeferimento do pedido de postergação do início de suprimento de energia previsto no CCR da UHE Santo Antônio, nota técnica conjunta da ACEN e SRG, que, de todo exposto, não é possível encontrar motivo para acatar o pedido de postergação do início de suprimento de energia previsto no CCR de Santo Antônio, com base no precedente geral, não havendo por que liberar laço de venda da usina exclusivamente para o ACL, como pretendia a Saesa, em detrimento dos compradores do ambiente regulado. Pode-se constatar que, ao contrário da usina de Giral, havia instalação de uso sistêmico que permitiram o cumprimento dos contratos regulados, ainda que se considere que as instalações de uso próprio da usina de Santo Antônio tenham destinação exclusiva ao ACL. E, segundo a nota técnica número 8, não há como refutar que o cronograma da UGE Santo Antônio foi antecipado, beneficiando os consumidores e o Sistema Interligado Nacional pelo acréscimo de um bloco de nova energia no ACL. Entende-se que considerar os benefícios oriundos da instalação provisória instaladas pela Saesa para escoar a energia produzida pela usina no Complexo do Rio Madeira deve sim ser realizado de forma a incentivar e mesmo remunerar o agente responsável pela mitigação do óbice técnico à implantação do sistema de transmissão definitivo. E essa medida nós estamos tratando aqui em processo específico. Deve-se, todavia, ressaltar que a UGE Santo Antônio não foi nem está sendo prejudicada pela iniciativa de implantar o sistema de transmissão provisório, pois isso decorreu de sua estratégia comercial para antecipar o cronograma de obras da usina e comercializar energia no ACL, decisões que não cabe à agência reguladora avaliar. Ao contrário da extinta ACEN e da SRG, a Superintendência de Concessão de Geração recomendou o deferimento do pedido de postergação do início de suprimento de energia previsto no CCAR, compatibilizando-os com o cronograma aprovado, de maneira isonômica ao praticado para o caso da UGE Geral nos termos do despacho 1732 de 2013. A SCG observou que, de janeiro a novembro de 2013, a UGE Geral disponibilizou para a operação comercial apenas uma das 23 unidades geradoras contratualmente previstas, enquanto que a UGE Santo Antônio disponibilizou 16 das 27. Além disso, registrou que em janeiro de 2013, o Complexo do Rio Madeira contava com 9 das 16 unidades geradoras que, tecnicamente, a ANEEL já havia aquecido entrassem em operação antes do primeiro bipolo. E desse modo, segundo a SCG, havia espaço para 7 outras unidades geradoras que poderiam ser requeridas tanto para a UGE Santo Antônio como para a UGE Geral, pois ambas detinham naquela data compromissos muito próximos no ACR, quase que em montantes iguais. Sob esse ponto de vista,
Não seria razoável exigir da Saesa que disponibilizasse, então, as 7 unidades geradoras para atendimento ao mercado regulado nesse período considerado, uma vez que já teria sido dispensada a SBR desse compromisso. Entende-se que a fundamentação da SCG, embora adequada para o caso da OHE Santo Antônio, não é consistente com a decisão tomada em favor de Giral, porque a obrigação comercial da SBR foi postergada, porque a diretoria colegiada considerou que a capacidade de transporte da estação conversora do back-to-back seria integralmente utilizada pela usina de Santo Antônio. Não fosse essa percepção, a resposta regulatória deveria ser outra, no sentido de cobrar de ambas as usinas os compromissos comerciais nas datas originalmente acordadas, até decisão aqui defendida pelo diretor Tiago na deliberação do processo anterior. Assim, a simples postergação na data de início de suprimento dos CCARs e da Saesa, da Santo Antônio, para a data de energização do primeiro bipolo do sistema de transmissão definitivo, não se mostra compatível com a premissa utilizada para se decidir pela postergação das obrigações comerciais da SBR, na medida em que, nesse caso, não houve alocação de garantia física e nem utilização de MRE. Então, em síntese, o principal argumento, eu pondero aqui que é uma matéria complexa e exigiu várias reuniões e debates para se permitir o completo entendimento da matéria. Não é uma decisão fácil e trivial de ser tomada. Mas depois que se depurou, se decantou-se todos os argumentos, um fato decisivo para esse encaminhamento foi a questão da alocação da MRE. Porque, de fato, e aqui se reconhece todo o esforço da empresa, da Saesa, no que diz respeito a viabilizar a conexão da sua usina ao sistema com o seu tráfego provisório, mas, entretanto, diante da limitação física, essa foi superada com a alocação do MRE. Porque uma vez que a usina entrou em operação comercial e ganhou garantia física, ela automaticamente, como vimos, também ganhou energia do MRE. E essa energia do MRE, então, ela foi concedida na medida para atender às obrigações do contrato de concessão, tanto no ambiente regulado como no ambiente livre. E, assim, esse foi o principal ponto que nos levou a essa convicção. E as considerações finais é que, diante de temas de expressiva complexidade, tais como a implantação dos projetos estruturantes do Rio Madeira, é natural que superintendências da ANEEL possuam divisões distintas do mesmo assunto e contribuam, nesse modo, para enriquecer o processo decisório da agência e ainda mais os debates aqui que serão promovidos nesse colegiado. Bom, a partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.000809/2014-31, voto por conhecer do pedido apresentado pela Santo Antônio Energia para postergar o início de suprimento do contrato de comercialização de energia elétrica no ambiente regulado da usina de Santo Antônio e recontabilizar os contratos de modo a contabilizar no ambiente livre a energia fornecida durante o período que precede a entrada em operação comercial do sistema de transmissão definitiva e, no mérito, negar-lhe provimento. E pontuar que as questões que diz respeito à conexão está sendo tratada em processo autônomo, que também está sob relato dessa relatoria. É o voto. Em discussão? Aqui eu, como disse o diretor André, eu concordo do assunto complexo, mas realmente dois aspectos aqui decisivos é realmente a questão da energia alocada pelo MRE e o fato de que todas as unidades que entraram em operação foram solicitadas e foi concedida a autorização comercial da mesma, por isso que viabilizou o recebimento via MRE. Então isso caracteriza uma situação realmente diferente da situação pleiteada aqui como isonomia, né? Ok, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu, por conhecer do pedido apresentado pela Santo Antônio Energia, Saesa, e no mérito negar-lhe provimento.